beleza, galera? O timbre de hoje é inspirado no som do Eric Clapton, né? Era solo dele, né? O timbre é bastante fácil de fazer, bastante simples até, né? Eu só tenho aqui um preamble. Preamble é o tweet, né? Que é a simulação do Fender Bassman, com 120 de ganho e 50 de volume, né? Equalização toda em flat. Presence 50. A chave do Bright ligada. E configuração de alto-falante são 4 de 10, tá? E por fim, o reverb. Reverb que eu vou usar aqui é o Reverb Sprint, que é a simulação de reverb de mola, com 5.0 segundos e level em 50, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se, ative os sininhos para receber as notificações, curta, compartilhe e comente. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!